Oi galera, muito bom dia. Estamos chegando aqui para a apresentação da nossa resenha esportiva desse dia 12. Desse dia 12 de fevereiro do ano de 2021, hoje sexta-feira, ufa, sexta-feira, hein galera. Chegou a sexta-feira, agora tá vindo aí já o final de semana, que já tá se aproximando. Um final de semana que já tá vindo um pouco delicado, né meu? Nós vamos bater um papo sobre esse assunto, principalmente que se refere ao futebol amador. Parece aí que as autoridades médicas estão praticamente fiscalizando, inclusive as competições, algumas aí que estão não vão acontecer neste final de semana por causa do Covid, né? Então, assim, com a bênção de nosso Senhor Jesus Cristo, Deus no comando, eu sou Assis Araújo, vai começar, ou está começando a partir de agora, a nossa resenha esportiva. Eu aqui, você daí, e a informação do esporte amador é comigo mesmo. Olha, já está aí a nossa segunda edição do nosso jornal, viu galera? Para você adquirir esse jornal, meu WhatsApp é esse aí, 989-8228-0934, 989-8228-0934. Aí você me manda o teu e-mail, se você estiver interessado em adquirir essa minha página digital, tá? Minha página online. Inclusive, quero contar com o teu apoio, né? Pra você dar uma força pra mim aí. É um jornalzinho que você vai ter todas as informações de esporte, algumas curiosidades também, que a gente vai começar a relatar lá nesse jornalzinho de 4 páginas. E você vai ler, você vai... vai estar envolvido todo o futebol amador aqui da nossa cidade. Bacana? Então eu quero contar com vocês aí nesse apoio. Me apoie nesse projeto aí, galera. É R$5 por mês. São 3 edições que a gente... Então, 3 edições que a gente faz por mês, tá? São 3 edições que a gente faz por mês. Tá? E... A assinatura é mensal, são R$5, você paga os R$5 e você vai ter esse jornalzinho, passo para você pelo e-mail e você vai ver e rever quantas vezes você quiser. Um jornalzinho que está bem bonito, bem diagramado para que você possa curtir o melhor do esporte amador dos bairros aqui da nossa cidade. Um documento esse que é muito importante para você ter em mãos e sempre apresentar que, olha, futebol amador tem referência, galera. Então tá aí, viu? Então é para vocês aí. Só que é uma assinatura que eu estou fazendo, uma assinatura particular a nível pessoal para cada um. Aí você me manda o teu e-mail nesse meu WhatsApp aí você manda 989-228-0934, aí eu mando como você deve me pagar aí, e quando você efetuar o pagamento eu envio para você. Bacana? Quero contar com o teu apoio aí, galera. Bom, final de semana tá chegando, hoje sexta-feira, é uma sexta-feira que começou com chuva, né, meu? Aí começou com chuva e... Mas já acalmou um pouco, o sol já está chegando e o final de semana já está batendo aqui a porta de nós. O Alisson Diniz, um grande abraço, está batendo as portas. Está chegando sábado, domingo aí para o futebol. Então vamos lá nessa notícia que está chegando. Principalmente, olha só. Lá na cidade de Apicuaçu, o município de Apicuaçu, está acontecendo as competições nos povoados de lá, que são filiados ao Departamento de Esporte de Apicuaçu. Grande companheiro ao grande Wallace Diniz. E muito obrigado pela sua audiência. E em Apicuaçu, o Johnson, que é o responsável pela Secretaria de Esporte do município, e coordena as competições dos povoados, como Caruaru, Turirana e Cabeceiras, onde cada um está acontecendo as competições. Inclusive, no próprio município de Apicuaçu, também está acontecendo o quarentão. Então, vamos lá. Para este final de semana, ia ter aí a grande final do esporte. Bacana? Da Copa Cabeceiras. Lá do povoado de Cabeceira. E também o campeonato feminino lá de Apicuaçu e o quarentão também de Apicuaçu. E a Copa, o futebol de areia lá do povoado de Turirana. Então, resultado. Tava tudo combinado, ela tava já pronto para dizer para vocês os jogos que irão acontecer. Porém, o me ligou dizendo que a Secretaria de Saúde local, junto com a prefeitura, por ordem, através de ofícios, seja, ia pedido não só do governo do estado, como as autoridades médicas, de que é para cancelar as rodadas para evitar o que? As aglomerações em função da Covid-19. Porque, na realidade, essas competições lá que vai acontecer, com certeza vai chamar muita gente.
vai ter a real, ele não vai ter como evitar e controlar a aglomeração. Por isso, de forma sensata, de forma inteligente, o Johnson resolveu, junto com toda a diretoria, conversando com todo mundo, sensato. Não é fácil, viu, galera? Isso aí não é fácil. É uma coisa que vai exigir muito, muito debate, muitos comentários, mas que, na realidade, teve de tomar uma decisão sensata, obedecendo, que a obediência tem que estar em primeiro lugar também, para a nossa segurança de saúde, para as pessoas que nos rodeiam, todas as pessoas que estão próximas de nós. Então, de forma sensata e inteligente, o campeonato, essa rodada desse final de semana, foi cancelada, tá? Então, a gente pede sempre a sensatez, a compreensão de todos, principalmente essa galera de Apicuaçu, de Cabeceiras, Turirana, Caruaru e os outros interiores, os outros povoados do município de Apicuaçu, que nós estamos chegando até lá. Eu quero mandar um grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de vocês. É que é isso aí, né? Então agora é esperar a nova data para ter esses jogos, essas finais aí, e o Johnson vai então coordenar, colocar tudo em ordem, e se Deus quiser vai dar tudo certo. O importante é que a gente consiga hoje obedecer esses critérios médicos, esses protocolos, para que nós também não vamos participar da divulgação da Covid. Vamos tentar eliminar essa doença. Valeu, meu querido filho Carolina, um grande abraço, meu querido. Então, se Deus quiser, vai acabar. A vacina já está chegando de forma até um pouquinho lenta, mas está chegando, para salvar todo o nosso povo e a gente então voltar ao normal. E se Deus quiser, vai estar tudo tranquilo. Mas é preciso que a gente, nesse momento, seja sensato, seja mais realista e dedicados também a manter o equilíbrio, para que a nossa saúde possa estar em paz e nós possamos amanhã, quem sabe, estar todo mundo junto se cumprimentando, ok? Então é isso aí, galera, o pedido. Então, Apicuaçu, cancelada a rodada de todos os jogos que acontecem nos povoados de lá. O campeonato lá de Cumbique, meu Pedrão comanda lá também do mesmo motivo, óleo de tchau, da Secretaria de Saúde da Raposa, também do governo do estado, também foi cancelado a rodada de lá. Pedrão, na sua qualidade de presidente e no uso de suas atribuições legais, com certeza foi sensato na decisão, com todo mundo explicando o que acontece, para ver a grande, vamos dizer assim, que todos possam, de forma sensata e compreensível, para que a rodada seja em uma outra data, que pela qual o meu amigo Pedrão vai marcar. Portanto, por enquanto, essas duas rodadas desses lugares não vai ter, viu, galera? Enquanto isso, está marcado. Até agora, nesse exato momento, exatamente às 11h39, aqui na capital maranhense, vai ter jogo na Vila Sarney, na Trizidela, a final da Copa Interbairro, certo? Muito bem, então até agora, e vários jogos amistosos, tem também aí a Copa União, a Copa Quarentão lá da Vila Esperança, mais os amistosos que estão acontecendo, por enquanto está tudo programado. Então vamos lá, vamos começar pelo Rosana Sarney, aqui domingo às 9h30, meu amigo Rocha Filho, um grande abraço, meu querido, bom dia, às 9h30, estádio Rosana Sarney, a grande final da quinta Copa dos campeões do Interbairro. É nesse domingo, às 9h30, nós vamos estar lá. Eu vou fazer a transmissão, vou levar para vocês todas essas imagens, vocês vão acompanhar todos os detalhes desde cedo. Vai começar às 9h30, é o início, mas eu já vou estar lá a partir logo das 9h, para a gente começar logo com os nossos bate-papos, pela nossa rádio, pelo nosso Facebook, pelo nosso Instagram, pelo nosso canal do YouTube, também pelo... os detalhes dos jornais, matéria, tudo, vocês já vão ver no dia seguinte, quando eu vou também pegar as fotos, as imagens, para a gente publicar aqui, vocês vão ver, vocês vão estar bem informados do que vai acontecer nesse domingo ali no estádio Rosana Sarney, que até agora está programado, tá? Eu acredito que deva levar também um bom público para lá, né? Eu acredito que deva levar, não sei o que é que pode acontecer. Meu amigo Ivanilton Mello, até agora também está tudo tranquilo, está tudo em paz, vai ter esse jogo. Semifinal essa que começou até com problema, quando era o Botafogo, né? Eu tinha anunciado que era Esporte Clube Iguaíba com o Botafogo, mas aí o Botafogo apresentou no seu elenco jogadores profissionais acima do regulamento da competição, então, mesmo ganhando da equipe do Leão, mas perdeu a classificação, perdeu a participação na final aí da quinta Copa, tá? Então,
ficou o Leão, que vai enfrentar a equipe do Esporte Clube Iguaíba, que vai acontecer domingo às 9h30 ali no estádio Rosiana Sarney. É a festa do futebol amador, é as emoções do futebol amador, e eu, Assis Araújo, vou levar para vocês, viu, galera? Vocês vão acompanhar toda essa história, todo esse movimento. Mais uma vez eu peço para vocês, 989-8228-0934 é o meu WhatsApp, é o número do meu WhatsApp, e você adquira aí o meu jornal, o jornal online, Folha do Amador, jornal digital. Você vai aí, por R$5 aí, para você dar essa postinha para mim, para adquirir esse jornal. São 3 edições por mês. Por mês também é assinatura, todo mês. Você fazer assinatura bacana aí, você vai receber os 3 jornais, as três edições. Você me manda o teu e-mail e eu mando para você a forma de pagamento, ok? Quero contar com você nesse meu projeto, bacana? Eu sei que vocês vão dar essa força para mim, tenho certeza, porque vocês sempre prestigiam, apoiam meu trabalho, como eu também sempre faço questão de fazer a divulgação de todo o trabalho que vocês fazem. Portanto, tá aí, essa é a continuação do nosso projeto nesse grande caminho do futebol amador, nessa formação, acompanhando, claro, a tecnologia, né? A tecnologia vai aparecendo e a gente também vai acompanhando. Não vamos ficar de fora, não, a gente vai acompanhando, tá? Nós não somos lá um dos grandão, né? Mas de forma pequena a gente vai levando e alcançando o mesmo patamar, né? Agora essa palavra ficou o mesmo patamar de informação aí, né? No jornalismo independente, claro, objetivo e de forma séria. E a gente então vai mostrando todas essas qualidades da informação para vocês. Bacana? Então isso aí, é a Cidade Operária deste domingo. Meu amigo Weber Moreira, grande abraço, meu querido. Um dos grandes, maiores, para não dizer um dos maiores laterais do futebol amador aqui da nossa cidade. Ganhou aí no Globo Azul 4 títulos, né, meu? Pois é isso aí. Então, galera, como eu falei, só repetindo, o meu jornal já está aí, já está na segunda edição. É R$5 por mês, você recebe 3 edições. O meu WhatsApp 989-8228-0934. Aí você manda o teu e-mail e eu mando para você como você faz o pagamento. Você me paga e eu já envio para vocês aí o jornal para você ter essa maravilha de informação aí nos seus arquivos também. Bacana? E também vai lá no meu canal do YouTube para você conhecer todos os meus vídeos. Tá bem embaixo, inscreva-se no meu canal. Dê o joinha, faça o seu comentário, mas também tem aquele lá que você pode dizer, pô, Araújo, tá, pode falar também, livre, é o comentário que você pode fazer, pra gente então sempre procurar melhorar dentro dos comentários, negativo e positivo também. Se for positivo, parabéns, vamos continuar porque estamos bom, e se for negativo é porque precisamos melhorar ainda mais, alguma coisa tá precisando a gente acertar. E é isso aí, viu? Então é isso aí, galera, bacana, obrigado. Estádio Rosiana Sarney, não esqueça, nesse domingo, a partir das 9h30, Assis Araújo e toda a equipe de esporte vai estar lá, levando até você a melhor da emoção do futebol amador. Final da Copa do Interbairro, Copa dos Campeões, são os gigantes campeões do Interbairro, vão se enfrentar a partir das 9h30. Esporte Clube de Iguaíba contra a equipe do Leão lá da Nova República. Olha só de onde vem, né, meu? Olha só que, com certeza, é um encontro de gigantes. Quem vocês acham que vai ganhar nesse jogaço de bola? Iguaíba ou Leão? Leão vem firme, né? E o Iguaíba vem tranquilo. Quer dizer, jogaço que pode ter, eu acredito, tenho certeza que vai ser grandes emoções. Então, até agora, tá tudo confirmado. Vai ter nesse domingo e nós vamos estar lá. Bom, vamos passar agora aqui para a Trizidela. Lá na Trizidela, neste final de semana, também vai ter um jogaço de bola. E olha só. Lá na crise dela, é o seguinte, a equipe do vai ter sábado, vai jogar neste sábado lá na crise dela, pela 13ª Copa Master de Futebol da Trizidela da Maioba, vai jogar Paysandu e o RT, vai ser lá no campo do Trizidela neste sábado, às 15h45. E no domingo, às 9h30, também no campo da Trizidela, tem Trizidela e Águia do Norte. São as quartas de finais, tá? São as quartas de finais. Já tem dois semifinalistas, que é o AVT, que é o Veterano, Associação Atlética Veterana Trizidela, e o Criciúma. Os dois já se classificaram, o Criciúma venceu a Maioba por 3-0, e o AVT empatou em 2-2 com o Jacaré, mas como jogava pelo empate, conseguiu a classificação. Vai esperar agora os dois outros semifinalistas entre Paysandu e RT no sábado ou Trizidela e Águia do Norte no domingo. Tá aí.
Até agora, também tá tudo tranquilo, tá? Tá tudo tranquilo, que vai acontecer o jogo amanhã, hoje é final de semana. Então, tô levando as informações para vocês aí, que vai estar tudo tranquilo e vai acontecer esse jogo. Bom, lá na, aqui na Cidade Olímpica também, olha, na Cidade Olímpica, o campeonato de Master, que está sendo organizado aí pelo meu amigo Pedro Viana, organizando a competição, né? Vai ser só no dia 6, tá? Vai ser no dia 6, deixa eu só confirmar aqui para vocês. Então, na Cidade Olímpica, vai ser só no dia 6, só no dia 6 de março. No dia 6 de março é que vai acontecer aí o jogo da Cidade Olímpica final entre Grêmio e 29 de abril. Portanto, ó, o Pedro Viana já definiu a data, sábado, dia 6 de março de 2021, lá no campo da Cidade Olímpica, é a grande final aí do Campeonato de Marte. São 11 horas e 47 minutos, eu sou Assis Araújo, levo até você o melhor do esporte. Daqui a pouco, às 13h30, aí na nossa Espaço FM, vai ter o nosso programa Resenha Esportiva. Lá também vai ter outros assuntos, outros debates, outros papos, né, que a gente também tem sempre esse tempo de falar lá. Bacana? Bom, olha, também lá na Matinha, já está programado aí para o dia 13 de março, vai começar o campeonato, o campeonato de Master, que já vai ter na Matinha. Já está decidida, aconteceu a primeira reunião domingo, segundo o presidente Jamil da Abreu, vai acontecer todas as terça-feiras. Você vai ter um encontro lá com a reunião para discutir os assuntos e debater sobre essa questão aí dessa competição, como é que vai acontecer ali na Matinha. Né? Deixa eu ver com o presidente, ele, meu amigo, ao grande Eugino. Então é isso aí, galera. Então tá aí, tá tudo tranquilo, tá tudo em paz. Bacana? Heber Luiz Moreira, um grande abraço, meu querido, meu amigo Rocha Filho, meu amigo Wallace Diniz, todos vocês aí, um grande abraço, muito obrigado pela audiência de vocês, que nos acompanha aqui na nossa resenha esportiva, ok? Grande abraço também ao meu amigo Zé Grandão, ali do bairro Santo Antônio, meu amigo Santana, também no Santo Antônio, Luiz Carlos, ali na Vila Luizão, meu amigo Mesquita Baia, aqui na unidade 203 da Cidade Operária, Daniel, valor Daniel, aqui na unidade 201 da Cidade Operária, a todos vocês que estão me acompanhando, um grande abraço. Também quero mandar um grande abraço ao doutor Maciel, fisioterapeuta, também nos acompanhando aqui na unidade 201, ele também está atento aí ao nosso programa, meu amigo Francisco e o Biné ali no Conselho da Cidade Operária, todos vocês um grande abraço, muito obrigado pela audiência de vocês. Grande abraço também ao grande jornalista, também repórter, Juari Aires, Juari Aires também faz um grande trabalho aí dentro do futebol amador, viu, galera? Um grande abraço para ele, viu, Ari? Um grande abraço, boa sorte também para você nesse nosso grande trabalho aí, nessa grande força que a gente faz ao mundo do futebol amador, que realmente é a base aí para o profissionalismo. Mas que eu sempre digo que o futebol amador começa ainda hoje, nessa atualidade dessa tecnologia, é um campeonato que é um movimento de futebol que ainda tá criança, né? Ainda não se tornou o adulto necessário. Meu amigo Francisco José, daqui a pouco vamos falar que nós temos jogo também já neste final de semana, a gente vai acompanhar aí na nossa Espaço MFM, meu amigo Francisco José, isso aí é um dos grandes baluartes também aí no comando aí lá da Vila Sarney, né? E a Vila Sarney tá tendo seu representante, o americano aí vem com muita força total, não se deu bem, mas conseguiu levantar os títulos. Parabéns a toda essa galera do americano, tá? Do americano aí, toda também essa galera aí lá do Residencial 2000 ali na Vila Maracujá. E também essa galera toda da Vila Sarney, meu amigo Francisco, que sempre representa. Valeu, um grande abraço. Portanto, é isso aí. Não esqueça que tem o nosso programa aqui na Espaço MFM às 13h30. Olha, galera, hoje, sexta-feira de fevereiro, em tempo de outrora, era sexta-feira gorda de carnaval. Aí vem sábado, vem domingo, vem segunda, vem terça, quarta-feira de cinza. Mas a pandemia, né, o Covid-19, acabou também com esse momento. Então não tem. E parece que o governo decretou como ponto normal, viu? O Anderson Santos, um grande abraço, meu querido. Bom dia. Parece então que vai ser dia normal, né? Parece que não vai ter feriado, não.
Eu acredito não. Valeu, meu querido. Bom dia. Então acho que não vai ter feriado no dia normal. Mas em tempo de outrora, hoje era carnaval, tava todo mundo já se divertindo. Era o carnaval, sábado, domingo, mas acontece que não vai ter. E o futebol. Tudo isso, porque a Covid aí parece que tá crescendo. Ela não terminou não, ela tá crescendo. Isso aí tá fazendo com que as autoridades tomem providências que são necessárias para a gente se manter. Já que por si só, né? Por si só, ninguém natado aí, os bares estão cheios, os movimentos estão lotados, acabou, parece que estão comemorando a Covid, né? Parece. Isso é muito mal, isso é muito ruim, isso é péssimo para a segurança nossa e de quem está do nosso lado. Quer dizer, a gente mesmo se prejudica e as pessoas vão prejudicar quem está do lado. Os hospitais estão lotados. Os hospitais aí estão lotados. Tá lotado, e não adianta o cara que não obedece às regras, vai estar se divertindo, tal, pula, de repente adoece, e quando chega no hospital, quer de imediato uma vaga, quer de imediato a presença de um médico. Rapaz, os caras estão aperreados lá, então vocês veem que os médicos também dão sempre orientação para nós. Galera, vamos ficar em casa se possível, vamos usar máscara necessário, vamos fazer a higienização, lavando as mãos com sabão a cada momento, a toda hora e diariamente vamos fazer isso. Vamos também manter o distanciamento, vamos evitar aglomeração, vamos ir a algum lugar se for necessário, se for preciso, se não for, vamos ficar em casa. Isso, gente, é para a gente se cuidar e cuidar também de quem está do nosso lado, tá? É importante a gente ver essa situação. Alô aí, amigo, para o time do Ajax aqui do Tibiri. Olha, eu quero mandar um grande abraço a toda essa galera do Tibiri. Valeu, moçada. Vamos se cuidar também aí no Tibiri, viu, moçada? Vamos se cuidar aí, vamos ficar atento, esperar o dia de amanhã chegar para a gente então se cumprimentar, se abraçar, tomar aquela cervejinha, né? Isso aí, Anderson. Enquanto isso, vamos se cuidar, galera. Um grande abraço a toda essa equipe aí do time do Ajax. O time do Ajax é um time, eu não sei se quando eu fiz a cobertura lá, porque quando eu fui fazer a cobertura lá do campeonato, na época, eu fui mais, foi na final, né? Foi na final, não deu pra me acompanhar toda a trajetória da competição. E se eu não me engano, acho que até o Anderson mesmo já falou aqui pra mim, em programas anteriores, que o departamento lá parece que não existe mais. Parece que o futebol lá do Tibiri só ficou mesmo os times que buscam, jogar em outros campeonatos, em outros lugares, né? Poxa, agora o Tibiri, pelo pouco que eu vi, lá tem o Cruzeiro do Tibiri também, né? Parece que tem o Cruzeiro do Tibiri, parece que tem o Fluminense. Lá também tem uma grande concentração de times aí, né? Que poderiam fazer. Olha, é por isso que eu digo aonde entra agora a questão do vereador, desses vereadores que ganharam, que eles façam um projeto para esse departamento de bairro. Para que cada departamento possa ter autonomia e que os departamentos também comecem a andar sozinho, tá? Vamos também andar sozinho para a gente montar o nosso campeonato. Por exemplo, lá no Tibiri, se o departamento lá reúne, digamos, 8 times mais ou menos. Eu vou começar por 8, porque eu tenho essa mania de que eu acho que a base para a competição tem que ser no mínimo 8 a competição. Tem gente aí que faz só com 4, tá? Tem que faz só com 4. Cidade Olímpica aqui, quando era amigo do Denilson, a competição era só 4 times. Então, olha só, mesmo com 4. Então vamos reunir os 4 times. Se eu tivesse no Tibiri, eu ia fazer um campeonato lá. Aproveitar buscando. Da seguinte forma: reúne os times, cada um. Conversa com os times. Monta uma logística da competição. Quando essa logística já tiver montada, 4 ou 8 que vai participar, vamos fazer o seguinte, galera. Primeiramente, vamos se filiar. Time que é filiado, olha, a filiação vai ser tanto. Essa filiação, desse valor que eles pagam, vai ser como se fosse uma espécie de uma ajuda para o departamento, que por sua vez vai retribuir através dos campeonatos. Tá? Vai retribuir através dos campeonatos. Bater a inscrição em dinheiro para o time ganhar, aí bota a inscrição. E aquele valor que eles pagam, eles não pagariam arbitragem. Pronto, já era uma economia para o time. Ó, vamos investir só na inscrição, daqui a inscrição. Aí monta, faz tudo bonitinho. O departamento, por sua vez, com sua logística, aí em busca, ou seja, eu sou presidente do departamento, sou. Então, meu amigo, você vai ser o diretor comercial, você vai ser o diretor de esporte,
e você vai ser o diretor de comunicação. Em matéria de divulgação, poxa, todos os departamentos já tem de graça, né, meu? A gente faz de graça, tanto que a gente não cobra nada, eu não cobro nada. Apesar que agora eu estou pedindo ajuda de todos vocês, viu, Anderson? Eu estou lançando aí o meu jornal, o jornal online, o jornal digital. Então, o meu WhatsApp 989-8228-0934. Você me manda o teu e-mail nesse WhatsApp e eu vou mandar para ti a forma de fazer esse pagamento, pagar essa inscrição. É só R$ 5,00, 3 edições por mês, a cada 10 dias do mês. Por exemplo, em fevereiro a gente já está a segunda aí, viu? É, meu. Isso, olha. Sim, aí tá a competição, o meu jornal. Eu já estou lançando agora a primeira edição, a segunda edição já está no ar aí, tá bem? Para vocês adquirirem. É R$ 5,00 que vocês vão me dar essa ajuda. Aí quem sabe? Quem sabe através dessa te ajuda, eu não posso também ajudar vocês dentro das competições também, já que os departamentos que estão andando precisam caminhar também para montar os seus campeonatos nos seus bairros. Porque os bairros, montando seus campeonatos, sai um campeão e vai exatamente para esse interbairro. Porque o interbairro aí está sendo a união de todos os bairros. Se eu não me engano, o Cruzeiro do Tibiri participa. É, os times daqui agora só jogam os campeonatos fora. Pois é, aí ó, os times saem, além da despesa que ele tem para formar o time, para pagar isso, tem também a despesa de locomoção, para se comover. Aí tem que pagar isso, tem que pagar aquilo, para levar os caras para lá, etc e tal. Aí tem uma despesa mesmo, né? Aí tem também aquela outra despesinha, que é de pagar o cara para jogar. Só tem detalhe aí que o cara quer jogar, mas para o time. Agora é disso aí, galera. Montem os times aí, sei que vocês têm. Eu sei que no Tibiri, não só no Tibiri, como os outros, tem também as escolinhas de base. Olha aí, vamos dar um apoio para esses meninos também. Vamos olhar isso aí, vamos aparecer. Olha, nós temos aqui esse canal de informação, tá aí, ó. Nós temos aqui o nosso blog, o nosso site, a nossa rádio agora, ó. Nós estamos aqui no Instagram, estamos no Facebook, estamos no canal do YouTube. Com todo esse espaço todo, aí vocês estão aqui para mostrar o que vocês têm aí. Eu sei que vocês têm muita coisa boa. Há um tesouro aí. Dentro do Tibiri, dentro da Vila Sarney, dentro do Gapara, dentro do... Enfim, cada um tem. Basta só mostrar que vocês vão ver. Sabe, eu fico olhando aqui uma coisa. Olha, esse programa que eu estou fazendo, ele está indo aqui para todo mundo. Está todo mundo olhando, não só do Maranhão. O Brasil e o mundo inteiro olha. E os caras fazem um comentário. Quando mandam para mim aqui os comentários, dizem, vocês parabéns. Olha, muito bom saber que alguns que até moram aí, que estão longe... que não moro mais aí nos bairros, aí às vezes ligo pra mim, aí faço comentário, posso dizer, pô, gostei, sabe? Fala mais aí do meu bairro, como é que tá o meu time, eu joguei em tal time aí, pô, que saudade, valeu, tô olhando aqui, tô vendo foto, tô vendo vídeo, tô vendo a entrevista que você fez de fulano de tal, ó, isso aí foi muito meu amigo, fala nisso, eu mesmo, outro dia, eu teve um cara que foi da Holanda, ele olhou meus vídeos e viu uma entrevista de um árbitro que inclusive até já morreu. Já eu fiz, ele tá também. Que você pode acompanhar no meu canal do YouTube. Então ele olhou a minha entrevista fazendo ele e ele rapidinho mandou um comentário aqui pra mim. Já vocês olha, parabéns, gostei muito. É, eu olhei esse cara aí jogando, esse cara foi meu amigo. Porra, pena ele não tá mais entre nós, mas eu olhando assim, eu senti saudade, me lembrei não só da minha terra, dos campeonatos. Pô, isso aí é. Eu vejo que assim não tem preço isso aí. Dessa grande informação que a gente faz aqui. Então, Tibiri, com os outros setores, a gente também quer mostrar o que tem de bom. E eu sei que tem muitas pessoas bacanas aí, muito esportistas. Aí tem, com certeza, aí, quando eu tive fazendo essa transmissão, aí no eu vou tentar buscar lá no YouTube esse momento dessa transmissão, que sempre eu faço. Eu tenho uma sequência aqui no nosso canal do YouTube do famoso Recordação. Aí lá eu pego esse. Não é, galera? Vamos recordar aqui o jogo que aconteceu tal dia lá, tá, os momentos do jogo que aconteceu lá no Tibiri, outro lugar. Aí vou mostrando ali para relembrar. Aí, ó, as imagens aqui, naquela época o time foi isso aqui. Olha essa entrevista que eu fiz com o fundo de tal lá, não sei se. Não sei por onde é que ele anda, deve estar por lá ainda. Aí lá ele falou nesse dia. Então isso aí é o nosso trabalho, é o meu trabalho. E eu tenho certeza que todos vocês que me assistem, que fazem comentários, sei que vocês comentam alguma coisa, mas eu queria que vocês se inscrevessem no meu canal do YouTube. Vai lá no canal do YouTube, tem inscrever-se, tem um joinha, faça seu comentário, bate-papo. Aqui no nosso blog também tem uma parte de comentário. Vai lá, faça seu comentário, bom, gente, gostei e tal, tem assim. Mas também tem aquele negativo que você pode também clicar no negativo, já não gostei, pesar mais isso.
tudo isso aí é para vocês. É um esporte que eu faço com muita tranquilidade, muita fé para vocês. Mas galera, chegamos ao final do nosso esporte, viu? Ixi, já tá até passando já. Já são 12 horas, eu vou ficando por aqui. Desejo a todos vocês aí um bom dia, um bom almoço. Foi rápido, né? Quero desejar a todos vocês um bom final de semana. Eu vou estar lá no Rosiana Sarney, se Deus quiser, domingo, fazendo a cobertura, a transmissão da final da Copa Interbairro lá. É a equipe do Leão contra a equipe do time do Esporte Clube lá de Guaíba. Vou estar lá, que leva todos vocês emoções. Então, galera, a todos vocês um grande abraço, muito obrigado, bom final de semana. Vamos fazer tudo tranquilo para que segunda-feira estaremos juntos para divulgar sempre as coisas boas, tá? Não sei ainda dizer para vocês. Apenas quero só afirmar que tá confirmados os jogos aí, viu? Lá da Trizidela, lá da Vila Esperança, aqui da Cidade Operária, tá? Vila Sarney também tá confirmados os jogos. Apenas lá em Apicuaçu, que vocês estão me acompanhando, e toda a galera foi cancelado por causa da Covid. Lá no Campeonato da Cubic também foi cancelado, tá? Então é isso aí. Fico por aqui, desejo a todos vocês aí um bom dia. E eu volto só segunda-feira desse mesmo horário, às 11h30. Não esqueça que você tá ligadinho, claro, nesse canal. Divulgue, compartilhe com vocês. Mostre esse meu áudio aqui, esse vídeo, para todos os amigos de vocês, para os grupos de vocês. Bacana? Valeu, um grande abraço e... uma boa sexta-feira. Ó, a sexta-feira tá até meio fria, né? Tá fria, mas é isso aí. E eu volto só na segunda-feira. Grande abraço!